time when everything's wrong. You make it right. I feel so high. I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. Chamamos mapa astrológico, mapa natal, carta astrológica, casta astral, que é uma espécie de gráfico do céu no momento em que determinada pessoa nasceu, ou determinado evento que nós vamos querer estudar. Portanto, como se faz a astrologia, traçando esse gráfico. Você deve especificamente fazer a astrologia? Claro, por norma, pelo menos uma vez por ano, para quem já está habituado a fazer leituras astrológicas, é o ideal, porque por volta da data do aniversário inicia-se um novo ciclo e então é uma boa altura para se fazer essa análise. Pode acontecer que num momento mais complicado, com mais desafios, com mais questões, se faça uma leitura mais próxima e questionando melhor, fazendo essa imagina, por exemplo, uma circunstância de uma pessoa que está numa fase de desemprego, sabe que, porque lhe disse o ano passado que agora ia ser uma altura boa e quer de novo, mas regra já faz-se uma vez por ano. Felicita, sim. Tem mais alguma? Carmen, o que é que dizem os teus olhos? Dizem que adoro fazer o que faço. É um privilégio estar com 4 jovens. O privilégio é nosso. A falar de uma coisa que eu adoro fazer. E quando tenho a oportunidade de falar com gente tão nova, juro-vos que se há 20 anos atrás eu imaginasse que ia estar a fazer uma coisa que gosto e que me iam pagar por isso, eu achava que só podia ser em sonhos. E portanto,